Olá pessoal, Sérgio aqui da Tempermac falando. Meus amigos, vou aqui passar para vocês um caso de oficina. Caso de oficina é sempre legal, né? Pra gente ficar aí aprendendo, ainda mais quando a gente não pega um defeito que ainda não viu pela frente, é interessante ficar sabendo. Então, para você que é técnico iniciante ou já é técnico e ainda não pegou esse problema, fique esperto aí. Brastemp BWK16 apresentando um ruído muito estranho, né? Eu vou passar aqui o próximo slide. Quem passou esse problema foi o William Cardoso, que foi um aluno aí do curso, no nosso curso da Tempermac, já está trabalhando aí fazendo o seu serviço. Ele pegou esse problema e resolveu compartilhar no grupo do WhatsApp e autorizou que passasse aqui para vocês, ok? O contato dele está aqui, o WhatsApp dele está aqui. Bem, ele mandou um vídeo aqui, eu vou soltar o play, mas pessoal, olha só, aumentem o volume aí, eu vou até ficar em silêncio para minha voz não atrapalhar, mas tem que aumentar bem o volume aí, porque o som tá baixo aqui, mas dá para ouvir o ruído, o zumbido, parece uma abelha, fica assim, ó. Vou aumentar aqui, mas aumenta o barulho, aumenta o volume aí do teu computador, do teu celular, vamos lá. Vou voltar aqui mais uma vez, ó. E aí ela já consertada, já funcionando e passou aí o problema, já vou relatar para vocês o defeito. Defeito consertado e o problema da lavadora é válvula de entrada de água. Pessoal, tirar essa válvula de entrada de água aí não é difícil, ok? Ele não conseguiu gravar, né? Mas eu vou passar aqui para vocês como é que vocês vão fazer isso. Vocês vão tirar lá atrás, né? Onde vai a entrada da mangueira de entrada de água, onde pega a válvula, tem dois parafusos que prendem essa válvula aqui atrás, bem aqui assim, ó. Tem dois parafusinhos que você vai retirar, ok? Vai levantar, ó, bem, tirando os parafusos, inclusive, não só da válvula aqui, mas o parafuso que prende a tampa atrás, aí você vai tirar a gaveta do dispenser que fica aqui dentro, tira ela, aí você vai levantar a tampa dessa lavadora, tem um parafuso aqui, tem um parafuso aqui, parafuso aqui, você vai deitar aqui, ó, certo? A gaveta do dispenser aqui, o reservatório, e você vai aqui acessar a válvula de entrada de água, aqui você já consegue visualizar ela aqui. Ela entra aqui, depois que você tirar os parafusos que tem lá atrás da lavadora, você vai puxar ela sai sob pressão daqui de dentro, tá? Você primeiro tira essa parte aqui que fica roscada daqui do gabinete e puxa ela, que ela sai aí. Você vai puxar, né, esse dispenser para frente para afastar ela e você puxa ela para trás, que ela sabe. Isso aqui está colocado aqui sob pressão. Deixa eu apagar um pouco, isso aqui tá uma bagunça, né? Então vamos lá. Ela entra aqui, ó, sob pressão, ó, pressão. Então tira ela aí, encaixa a nova. Vamos ver aqui a nova. Essa aqui é a válvula de entrada de água, né? A válvula nova. Vocês podem ver que essa parte aqui, ó, é que vai entrar sob pressão lá, né? E aqui é meu jabazinho para quem quiser interessado em aprender a consertar máquina de lavar. Temos aí o curso da Tempermac, né? Grupo no WhatsApp para dando suporte, preço muito bom. Na realidade isso não é você vai estar fazendo um investimento pela quantidade de lavadoras que vocês vão estar consertando, o dinheiro que vocês vão estar ganhando. Ou você pode consertar para seu uso próprio e economizar dinheiro, ou você pode usar isso como uma profissão ou um complemento de renda. Tá bom, pessoal? Jabá falado. Mais uma vez, quero agradecer o William Cardoso por ter contribuído aqui com o nosso canal na WhatsApp. E tá aí para quando vocês pegarem esse defeito, sabe o que fazer. Troca da válvula de entrada de água. Pessoal, um grande abraço. Deixem nos comentários o que vocês acham. E até o próximo vídeo.